tempo. Nós já vamos completar ali os 47. Preocupação, claro, do Igor. Guilherme Romão tá na bola. Lá vem a cobrança, bola alta lá pra segunda trave, vai saindo o goleiro, desvio! Gol do Corinthians! Do artilheiro Maicon! Saiu mal o goleirão Igor! Zaga do Internacional reclama de um possível impedimento no cruzamento do Romão. Maicon com o gol aberto, goleiro fora do gol. Corinthians vira o placar em Limeira. Maicon, 3 para o Corinthians, 2 para o Internacional, Belete. Tirando proveito das faltas, né, que o Inter fez nesse finalzinho de primeiro tempo, abrindo a possibilidade do Corinthians criar uma oportunidade de gol. Bom cruzamento do Romão e o Inter não faz aquela marcação homem a homem, faz por zona.